Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de. De Yo-Kai Watch 3! Bela música vocês têm aí. Olá, pessoal. Howdy! Você pode me ensinar essa melodia que você tá cantando? É claro, docinho. Ela é assim, ok, eu tenho que admitir, eu me esqueci dela completamente. Você acabou de cantar ela? Você se esqueceu? Assim do nada? Garota, você tem uma memória péssima, hein? É um pouco estranho, não é, docinho? E eu sou a única que sabe cantá-la. Ou que sabia, no caso, né? Você tá cantando! Ou, aliás, assobiando. Como você se esqueceu? Bem, eu não consigo me lembrar de mais nada que vem depois. Ok, uma música longa. Uma melodia que só a Jenny sabe? Que misterioso. Oh, céus, eu esqueci. Vocês vieram aqui para alguma coisa, não é? Ah, sim, nós temos uma coisa que queremos te perguntar. Sabe, nós estamos investigando os mistérios aqui em Duxville e. Mistérios? Na velha Duxville? Oh, agora que você disse, alguém veio aqui antes me perguntar sobre uma revista. O nome dela é a Fancy That. Aqui, vocês podem ficar com a minha cópia. Você tem uma cópia da. Todo mundo tem uma Fancy That que carrega no bolso por aí! Incrível! Isso é ótimo! Obrigado, Jane! Quando quiser, docinho, eu tenho certeza que aqueles outros que vieram aqui também vão querer emprestar a cópia deles a vocês. Que demais! Parece que vamos ter um dia cheio de cópias da Fancy That! Yay! Ou seja, várias key quests! Ou melhor, mystery quests! É a mesma coisa, enfim. Bem, agora que vocês estão aqui, vocês podem ir para o hotel se quiserem dormir. Sabe, eu mostrei para a dona que vocês estão aqui e ela adora crianças. Então ela vai receber vocês de graça. Ok, deixamos para o hotel, estou morrendo de sono! Ok, aqui estamos. Olha só, o Blur tá bem ali. Você é recepcionista que vai me deixar ficar aqui de graça? Um minuto, dona, por favor. Blunder, como é que você tá, cara? Quanto tempo? Olá de novo. Então, como está indo a investigação? Ah, bem, precisamos de mais informações, na verdade. Vocês já ouviram falar da revista chamada Fancy That? Se já ouvimos falar da Fancy That, eu sou uma das maiores fãs no mundo da Fancy That. Entendo. Então somos dois. Yay, o Blender é o máximo! Bem, por favor, fique com a minha cópia. É um presente de um fã para outro. Blender, você é o melhor, cara. Muito obrigada! Esse volume é chamado Os Rostos das Rochas da Ravina? Estranho. Vocês sabem aquelas rochas com formato de rostos que ficam nos. Nas pradarias? As pessoas aqui chamam eles de Mount Smilemore. Mount Smilemore? Parece fofo! Smilemore é sorria mais, só que fica feio falar sorria mais, enfim. É dito que os rostos das montanhas mudam suas expressões. Ah, sério? Bem, eu não vi, então por que você não vai lá e confirma você mesmo? Vamos ver isso nós mesmos no Mount Smilemore! Vamos ver com nossos próprios olhos! Ok, então aquilo não é o Monte dos Presidentes. Ups! Falha minha, não faria sentido se fosse também. Estamos em South Petersburg. E, tipo, no meio de uma pradaria, no meio do deserto. Não. Não tem um monte dos presidentes no meio do deserto, Tails. Ai, cara, enfim, vamos lá então. O monte se chama Smilemore, que a tradução, como eu já falei, é sorria mais. Então. É. Eu só não quis traduzir literalmente falando porque, enfim, ninguém merece falar Smilemore. É, sorria mais. Eu gosto de uns nomes em inglês pra variar um pouquinho a série e aqui está ele com o cara olhando, eu acho. Você veio ver o Mount Smilemore também? Howdy. Ah, lá é.
Vi ver se ele muda de expressão, mas até agora nada. Mas eu acho que eu tô tendo um bom pressentimento hoje. Então, esse é o Mount Smilemore. Cara, essas rochas são enormes. Elas vão mudar de feição? Nós vamos ter que ficar aqui pra ver. Nada? Está levando o dia inteiro. Não tá mudando nada, não. Ah, calma, pessoal. A paciência é uma virtude. So? Carambolas, elas não mudam nunca. Eu tô ficando ansioso. Ai, isso é decepcionante. Bem, acho que tudo que podemos fazer é voltar pra cidade agora. Howdy. Eu vou esperar mais um pouco aqui e ver se muda. Procurar por pistas sobre o Mount Smilemore. Ok, eu não sei se o Buck disse isso e eu traduzi um pouco apressadamente, nem falei nada, mas enfim. Vamos para a cidade então, procurar por pistas daquele Mount Smilemore. Subindo, cavalgando, na verdade, no nosso cavalo chamado Ponytails. Ponytails. É um bom trocadilho, Tails. Parabéns, eu tô orgulhoso dele. Enfim! É mais uma daquelas key quests que nós vamos ter que fazer. Numa das três que temos que fazer, sair por aí perguntando pras pessoas e tudo mais. Ah, com licença, você sabe de alguma coisa sobre o Mount Smilemore? Ah, aquela velha pedra com os rostos mudando. Eu já vi várias vezes ele mudando. Sim, eu vi. Ah, você viu? Aquela troça tá mexendo, tem um yokai atrás dela. Isso mesmo, docinho. E eu vou te contar o segredo. Vai ver aquele rosto quando você estiver se sentindo triste. E então, eles irão mudar de aparência. Quando eu estiver me sentindo triste? Hi. Pode apostar. Assim como eles vão estar tentando te animar. Eles vão alegrar o seu coração. Eu sempre que fico triste, vou lá dar uma olhada e um sorrisinho para eles. Ah. Isso não vai funcionar, moço. Aquilo é só um pedaço de pedra, mas... Ok, conseguimos o que a gente queria, Nate. Então, eles só tentam animar as pessoas? Nate, eu espero que você não esteja acreditando nessa tolice. Digo... São só rochas! Por que que elas ririam para as pessoas? Isso não faz o menor sentido! É, Whisper, você tem razão. Enfim, com certeza tem alguma coisa por trás disso. Talvez um yokai! E você? Oi! Ah, com licença, você, já viu aquelas rochas sorrindo? Ei! Ei, claro! Eu já ouvi várias vezes esse rumor e tudo mais. Mas eu nunca vi elas mudando de aparência. Não, senhor. Nunca. Parece que ninguém aqui viu ela mudando de aparência na cidade. Você acabou de falar com uma mulher que disse que viu. Bem, eu soube que... aquelas rochas só sorriam para garotas. What? Que isso? Oh! Eu acho que elas não gostam muito de homens como nós. Desculpa ser um homem, gente. Ok, mas não tem... Não acredito que eu disse isso. Bem, isso é estranho. Eu não sabia dessa. Ok, então... Vamos para a última pista. Nossa, isso é muito legal. Eu acho que eu não avisei pra vocês, mas eu estou cortando as key quests. Então, essa daqui é a segunda que eu estou fazendo. Eu não quero mostrar a primeira, porque a primeira foi um saco. E eu só vou fazer essa daqui, provavelmente. A terceira também deve ser chata. Enfim. Nós soubemos que aqueles rostos mudam de aparência, mas... É, claro, vocês estão falando do Mount Smilemore. Eu já fui lá 10 anos atrás, quando vi que eles mudavam de rosto. Ah, 10 anos atrás? Sim, senhor. E eles não mudaram de rosto pra mim. Ué, será que é por causa daquilo que o cara falou, de que eles só mudam pra mulheres? Eu me pergunto se isso tem alguma coisa a ver com o que aconteceu há 10 anos atrás. O que aconteceu há 10 anos atrás?
Então elas só sorriem para garotas quando elas não estão se sentindo bem. Que bom que nós temos a Hayley aqui com a gente, não é? É, uma baita sorte. Sem chances. Espera um minuto. Ah, ora bolas! Você é a única garota aqui! Mas... eu não acho que eu já me senti mal alguma vez na minha vida. O quê? Nunca? Se a Hayley se sente mal, ela... sei lá, começa a pular de um lado pro outro. Essa é a cara da Hayley. É isso aí. Hiperativa é o meu nome do meio. Leave it to me. Então nós vamos ter que pedir ajuda pra um yokai pra... deixar você pra baixo, sabe? O quê? O yokai que eu estou falando é o Negative Buzz. Ele é muito bom em deixar as pessoas tristes. Então, se trouxermos o Negative Buzz aqui, vamos poder espiritar a Hayley e deixar ela triste pra caramba! Meu Deus, o Sepp deve estar adorando isso. O quê? Com certeza, esse deve ser um dos dias mais felizes da vida do Sepp. Eu vou finalmente ver essa garota triste, não aguento mais! Pra quê, então? Cara, isso vai levar um tempo. Eu vou ter que ir lá trazer o Negative Buzz. Então, eu já volto. E como um loop na velocidade do raio, você aqui de novo? Hein? A rocha não mostrou nenhuma expressão ainda. Ok, tá aqui o meu Negative Buzz, cara. Apenas observe o que vai acontecer aqui. Esse é o momento que eu mais estava esperando! Eu acho que não vai ter como. Elas não mudam mesmo de jeito nenhum. Ai, não. Sério que você... Eu acho que... eu tenho que ser uma garota, afinal de contas. Não, mas tem uma bem aqui, cara. Pera aí, fica aqui pra ver. Não. É por isso que nós trouxemos a Hayley e o Negative Buzz pra cá. Ei! Vamos, meu amigo. Chamando o Negative Buzz. Crazy. Ok, Negative Buzz. Inspira a Hayley. Se é o que você disse, então... Eu tinha que fechar meu nariz pra isso. Ai, não, Hayley. Ela tá triste agora. Eu acho que não tem jeito. Eu vou ser um inseto nojento de qualquer jeito. Hayley, não. Na real, isso seria um insulto pros insetos. Eu não passo de lixo. Cara... isso é deprimente ver a Hayley triste. Eu vou fazer um tour pelo mundo e pedir desculpa a todos pela minha existência. Qual era? O que você tá falando? Olha aí! Nossa, a Hayley tá finalmente triste! Cara! Por que você parece tão feliz, Champion? Eu sinto muito por respirar o mesmo ar que vocês. Eu sinto muito por até piscar os olhos. Hayley, não! Oh, céus, olha para Mount Smilemore, pessoal! O quê? Olha, Hayley, o Mount Smilemore está chorando por causa da sua tristeza! Eles provavelmente nunca viram um ser tão patético como eu. Hayley, por favor, tudo menos isso. Ah, olha ali! E agora eles estão com raiva! É verdade, eles mudaram, nem tinha reparado. Eles só querem que eu saia da vista deles. Olha, Hayley, eles agora estão sorrindo. Estão? Eu sou tão ridícula e inútil. Eu não tenho dúvidas disso. Você não acha estranho aqueles rostos estarem mudando toda hora? Deve ter algum yokai por trás disso. É! Era essa fala que eu queria, Nate. Algum verme tá por trás disso? Então é melhor nós darmos um jeito. Por que, gente? Qual o problema? Deixa. Deixa o yokai ali. Ele tá deixando as garotas felizes. What the fuck? Que desnecessário. Enfim. Cadê você, yokai? What? Hã? Ah? Será que... não é no monte? Será que é do outro lado? Pera aí.
Meu Deus, como eu sou idiota. Tudo que eu tinha que fazer era virar o meu relógio pro mudado de fato o relógio pra o sensor, o radar yokai. E agora eu posso ver que tem um yokai por aqui, em algum lugar. Mais possivelmente aqui na minha frente, onde o sinal tá mais forte. What? Não? Como assim não? Mas o sinal, o radar tava dizendo bem pra cá. What the? Não tá em nenhum lugar dessa tela, isso é impossível. Será que... Pera. Será que ele tá ali onde eu tô pensando que ele tá? Aqui em cima dessa montanha. Oh! Ok, ele tá! Nossa, cara, isso foi muito... Eu procurei por muito tempo, eu juro pra vocês. Cara! Que é isso? Que yokai é esse? Jumbo! Ah, tá! Ok, eu lembro dela nos outros jogos. Parece que vamos ter que mudar o nome do monte para monte... cara zangada, no seu caso. Esse yokai é conhecido como Jumbelina. Ela tem trombose. Então, você é que está fazendo essas estátuas se mexerem? Sim, sim, sou eu, mas... É só uma pegadinha, sabe? Claro, whatever. Se você diz... Oh, eu estou feliz que nós podemos dividir o mesmo senso de humor. Então, você só está fazendo as pessoas rirem com isso? Não tem nada de errado com isso, não é? E agora o mistério está resolvido. Então, era a Jumbelina que estava por trás do Mount Smilemore. Com os rostos e tudo mais. Apenas pra fazer as pessoas ficarem felizes. Que fofo, cara. Então mais um caso foi solucionado. O que significa que é hora de... Cutscene para... That's it! Mystery Soul! Parece que é muito trabalho pra só uma piada, sabe? Qual era realmente a sua intenção? Bem, eu estava, na verdade, fazendo o que o meu maninho pedia. Ou melhor, o meu mano grandão. Ah! Você de novo! Jumbelina! Ou melhor, Jumbelina! Acho que essa voz é melhor pra ele. Oh, mano! Eu não esperava vê-lo aqui. É, o que é que essa garota tá com tanta tristeza? Ah lá, eu sou o rei de Thomas, a menor forma de vida na Terra. Ele... A menor forma de vida? Eu sou tão baixa, mas tão baixa que eu sou mais patética do que qualquer humano vivo. Vamos, né, Grave Boss? Sai logo da Haley, valeu, obrigado pelo seu serviço. Ok, finalmente. Vamos, Jumbelina! Esse cara... Ei, espera! Parece que eles estão fazendo alguma coisa indo atrás de alguém. Mas quem seria essa pessoa? Esse dinossauro, que eu não quero revelar o nome, porque em breve será revelado... Ele já apareceu na outra missão. Que eu não vou mostrar, porque é um saco. Mas ele apareceu no final dela. Ele tem alguma coisa aí nessas três K-Quests, cara. Mas enfim. Yay, o item mais inútil do jogo. E assim, com essa transição que nem deu pra perceber que eu fiz outra quest e se passou 40 minutos, nós terminamos as três K-Quests. Volta aqui, seu verme! É você que está por trás disso tudo, ora bolas! E esse yokai é chamado de... Ah, sim! The Story. Então, deixa me ver. Você estava por trás dos leites com gostos diferentes. E também das pedras que moviam os rostos e dos pôneis que treinavam a luz do luar. Mas o que que esse cara estava tentando fazer com isso, afinal? Isso não é da sua conta! Tá bom, uma boa resposta. What? Ei! Ei! Eu quero ouvir.
Nós já não ouvimos esse tom em algum lugar antes. So? Jenny! Era ela que ficava assoviando isso daí o tempo inteiro, eu me lembro! Jane! Jenny! Então, você conhece a Jenny? Sim, mas ela esqueceu de mim. What? Ela esqueceu de você? Como que vocês se conheceram, afinal? A Jenny não pode ver yokais, então... Como que isso é possível? Ela podia quando eu era mais nova! Mas agora ela não pode mais nos ver! Ah, já entendi. Entendo, é uma pena. Algumas crianças, elas perdem a habilidade de ver os yokais quando elas crescem. E quando isso acontece, suas memórias dos yokais se vão também. Ou então elas permanecem e eles fazem vídeos aos 20 anos de um jogo para crianças de 4 anos na internet. Ah, entendo. Ei, The Story, por que você não veio com a gente para ver a Jane? Sem chances! Mesmo se eu for, ela... Ela não vai se lembrar de mim! Você tem certeza disso? Hey, The Story, você pode nos mostrar como que a música termina? Claro! Ainda bem que o jogo cortou, não aguento mais ouvir isso. Essa é uma baita de uma música, se é que já ouvi alguma coisa assim. Isso foi um elogio. Ok, agora vamos lembrar a Jenny de tudo isso. Vamos voltar para Duxville e mostrar para ela. What's up? O quê? Como assim? Let's go! Vamos, Nate. Vamos lá. Como é que a gente vai levar esse dinossauro enorme nas costas de um pônei? The Story? Tem certeza que você quer ir? Jane! Você não está chorando de novo, não é? Ai, meu Deus... Bom, então no próximo episódio de Yo-Kai Watch 3 nós vamos até a Jane! Iha! Uhul! Muito obrigado, Gaspar, por se tornar membro do canal! E eu vejo vocês no próximo episódio. Até mais!